voltamos para a última parte do nosso vídeo, que tá muito longo, pra falar a verdade. Nem aí tá muito longo mesmo. Aqui, ó. É um baribari. Ei. Esse eu tô com roupa épica. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e estamos sendo teleportados. Ufa! Consegui! Vamos lá, começa essa partida. Essa aqui era a pica-rica-lica. Começa a partida. Começa. Começa a partida agora. Começou. Não, mano, essa menina tá usando o Hulk. Hulk. Ela tá usando o Hulk. Ah, ela vai ser a primeira. E aí? Ela vai ser a primeira a chegar, né? Possível. Ela tá usando o Hulk também. Ô, gente, não usem Hulk, por favor. Essa menina aí de asa tá usando o Hulk. Pô, Hulk, velho. Sério, usar Hulk é mó chato. Não serve pra nada, Hulk. Não usei Hulk, gente. Vocês querem ser banido do Roblox usando o Hulk, velho? Hoje acordei 5 horas da manhã. Daí. Puxando. Olha a menina do Hulk. Tem que botar ação no jogo. Espero que não dê direito de autoral. Olha a menina do Hulk ali aí. Green light. Red light. Droga! Como é que eu já morri? Meu Deus do céu, o vídeo vai acabar aqui. Green light. Foi muito ruim. Bom, mas esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, fazer todas as notificações, é. E tchau.